Eu sou o Dr. Augusto Sampaio, do Europe Vein Center, e este é mais um vídeo da série Com Varizes Não Se Brinca. Bem, se o tratamento para as varizes fosse muito doloroso, ninguém faria, ou somente com anestesia geral. Então, nós falamos de um desconforto, que pode ser num grau maior ou num grau menor, dependendo da pessoa. Algumas pessoas são mais sensíveis, outras são mais tensas, e a ansiedade e o medo, sem dúvida nenhuma, podem amplificar a dor, né? O laser é um tratamento com uma luz intensa e, lógico, que ele aquece o vaso e, portanto, pode causar algum desconforto. A boa notícia é que os equipamentos mais modernos têm um jato de ar frio e possuem algumas regulagens mais específicas e que minimizam o desconforto. Lembre-se que tratar precocemente é garantir um futuro melhor. E cuide com as suas pernas, porque com varizes não se brinca. Tchau, até mais.